O Botafogo inicia 2023 com a expectativa de realizar uma temporada muito melhor do que a passada. A expectativa é que o clube receba ainda mais investimentos por parte de John Textor, dono da Sociedade Anônima do Futebol, SAF. Ciente da confiança da torcida no trabalho que está sendo realizado, o empresário já detalhou o planejamento para este ano. Na última quarta-feira, 4, o acionista do Fogão entrou em contato com o portal Gigante Glorioso e detalhou sua visão com relação aos investimentos que pretende realizar. Sem medo de apostar em suas convicções, como aconteceu durante o momento mais conturbado da passagem do técnico Luiz Castro, Textor quer melhorar cada vez mais o elenco. Não vou passar mais um ano preocupado com medos. Minha mente não funciona assim. Não cedi quando queriam que eu demitisse um bom treinador e não me importo com cenários de medo que não sejam precisos. Acredito que a grande maioria dos torcedores confia no processo, e há uma parte significativa do nosso torcedor base que nunca ficará satisfeita, disse. Durante o papo, Textor foi além e prometeu que não irá poupar esforços em um investimento que ficará entre os principais do futebol brasileiro. Só posso aparecer e fazer o bom trabalho. Nosso nível de investimento será top 6 novamente este ano. Vamos nos fortalecer com atletas mais jovens, e vamos melhorar, garantiu. Outro assunto em pauta com o americano foi sobre a pré-temporada do Botafogo. O clube pretendia viajar aos Estados Unidos, mas desistiu por conta do regulamento da FERJ para o Campeonato Carioca. Não vou começar uma briga pública com a diretoria do futebol carioca. Regras são regras. A FERJ é nosso corpo diretivo, gostemos ou não, minimizou o Textor.